Muitas pessoas desejam saber o que é melhor para elas. Qual o melhor meio de despertar? Qual o melhor canal para acompanhar? Qual a melhor forma de me comunicar com os seres superiores? Melhor é um termo relativo. O que é melhor para mim pode não ser o melhor para você, e vice-versa. Então, como ter certeza de que as nossas escolhas trarão o melhor para as nossas vidas? Através da conexão com o Eu Superior. Quem vive por escolhas, orientado pelo Eu Superior, vive consciente. Quem vive uma vida levada ao acaso, vive inconsciente. Quem faz as escolhas primordiais? Sua mente. Mas sua mente está acostumada à programação da Matrix desde que você nasceu. Suas escolhas, então, são baseadas nas suas experiências e vivências anteriores. E você vai agir como costuma agir sempre. Quando as escolhas são feitas pela sua essência, sob orientação do Eu Superior, é ela quem decide a parte do cérebro, ou seja, separada dele, sendo então uma perda de tempo ficar buscando o que é melhor, o que é melhor, porque a vida é relativamente curta. É melhor economizar o nosso tempo, tempo que ainda temos no planeta e que é um tempo limitado. Com a sua essência expandida, as decisões serão tomadas mais rapidamente, porque a sua essência não estará presa a experiências passadas. A vida é um presente, portanto, desembrulhe e use. Qual o verdadeiro desejo do todo, da fonte criadora? Que todos retornemos a ele, de onde saímos, e o despertar da nossa alma e a expansão da nossa consciência nos reconecta ao todo, de forma que os nossos dias não serão mais os mesmos, mas serão dias nos quais experimentaremos essa conexão poderosa. Nós e o todo somos um. Eu e você somos um. Somos fractais do todo. Quando você tiver que fazer uma decisão muito importante, busque resposta na sua essência, na essência primordial. Uma consciência expandida conhece o que a alma não conhece. Uma alma não desperta é apenas uma alma. Mas uma mente expandida torna-se uma essência. E a essência sabe muito bem de onde veio e para onde vai. Decidir com a mente é racionalizar tudo e unir pensamentos à bagagem emocional que carregamos para cima e para baixo, tornando a nossa decisão um conflito, que por sua vez gera ansiedade e expectativas. Ouça sua intuição, respeite a sua intuição, respeite a sua conexão com o Eu Superior. Sua essência desperta saberá o que é melhor para você. Porque o melhor para você é a sua verdade. Crie uma nova realidade na sua vida e, ao tomar sua decisão, orientado pelo Eu Superior, não mude de ideia. Pensamentos sempre serão pensamentos. São construções produzidas durante toda a vida, mas sentimentos são atuais, são a voz da essência. Debaixo da orientação do Eu Superior, os sentimentos ficam muito mais acessíveis. Escolher agir de forma positiva é uma boa escolha. Agir negativamente o tempo todo prejudica o corpo físico e, quando a alma fica pesada, você adoece. Qual é o nosso maior desafio? Viver o hoje, um dia de cada vez. Não seja normal, seja você. Seja original e não a xerox de ninguém. Seja natural. E não há nada mais natural do que ser um ser energético
que emana pura luz e amor por onde quer que passe. Gratidão, muita paz e muita luz.